Olá, você vai ver a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Belém realiza mutirão contra o Aedes aegypti. Queda de árvores é frequente no período de chuvas em Belém. Teatro da Paz comemora 138 anos e uma entrevista sobre a escolha dos alimentos in natura aos industrializados. Hoje é segunda-feira, 15 de fevereiro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje com um alerta de saúde. No último sábado aconteceu o Dia Nacional de Esclarecimentos e Orientações à População sobre o mosquito Aedes aegypti e as doenças que ele pode transmitir. Em Belém, o mutirão aconteceu em vários bairros e distritos. Os 71 bairros distribuídos nos 8 distritos da capital paraense receberam visitas de mais de 600 agentes de controle de endemias e 5.700 militares das Forças Armadas. A ideia do mutirão é conscientizar a população. A importância de um trabalho todo integrado, né, entre Forças Armadas, Secretarias de Saúde, Secretarias de Saneamento e toda a população imbuídos numa única luta, né, que é vencer e combater esse mosquito que traz tantas doenças, né, como a dengue, a chikungunya e a zika. Além das visitas regulares, outras ações preventivas são feitas regularmente em Belém e a Secretaria Municipal de Saúde pede ajuda da sociedade. A secretaria, né, não para de fazer ações, porque essas ações elas são rotineiras, elas precisam acontecer não só um dia, mas durante todos os dias do ano, né, e sempre. E a população tem que ser parceira, né, no controle da doença, adotando as medidas de prevenção, né, que é evitar a água parada. De acordo com a SESMA, a estimativa é fazer visitações em todos os bairros da capital paraense. A gente precisa estar visitando 100% de todos os imóveis, né? Isso aí é uma rotina de serviço, então a gente trabalha diariamente, né, de segunda a sexta-feira, trabalhando essas ações nos imóveis. E agora a gente tem, né, neste trabalho, já há alguns dias, também a ajuda do Exército, onde a gente tem 100 militares trabalhando com a gente nessas ações. Fazendo parte da programação do Dia Nacional do Esclarecimento, o ministro do Planejamento, Valdir Simão, participou de uma reunião onde foram abordados os principais casos de doenças relacionadas ao Aedes aegypti. Para o ministro, a mobilização tem que partir de todos. Essa é uma mobilização da sociedade e quando estamos juntos, nós podemos fazer muita coisa. É um desafio que nós vamos vencer, eu não tenho dúvida disso, porque as pessoas estão conscientes que precisamos enfrentar o mosquito por conta dos males que ele pode trazer para as nossas famílias, para as nossas crianças. De acordo com o balanço do Ministério da Saúde, no estado do Pará, apenas 11,5% dos imóveis já foram visitados pelos agentes de saúde e militares das Forças Armadas na operação contra a proliferação dos focos do mosquito Aedes aegypti. Ao todo, apenas 211.732 imóveis de 47 municípios do estado receberam equipes para identificação de focos e orientações aos moradores sobre medidas de prevenção ao mosquito Aedes aegypti. O Pará é a terceira menor proporção do país, superior somente aos índices do Rio Grande do Sul, que teve apenas 1,7% dos imóveis visitados, e de Santa Catarina, com 7,49%. Mesmo apresentando números baixos em relação aos demais estados do país, o Pará aumentou o índice do último balanço, onde apenas 4.227 domicílios foram visitados. A meta do Ministério da Saúde é reduzir em menos de 1% o índice de infestação nos imóveis com focos do mosquito Aedes aegypti. E a gente lembra você de casa que você pode participar aqui do Nazaré Notícias, participar da produção do jornal todos os dias, enviando suas sugestões de temas para as nossas entrevistas, para as nossas reportagens, suas dúvidas para os nossos entrevistados, e você pode também enviar uma foto para ser exibida aqui no Nazaré Notícias. Você pode enviar tudo isso pelo WhatsApp, o número é 98802-3444. A gente espera a sua participação. Exercitar o cérebro por meio de atividades específicas é uma das formas de evitar o aparecimento de doenças, como Alzheimer, por exemplo. A ginástica cerebral é realizada como um método desde 1940.
Nossa equipe de reportagem foi até uma escola de ginástica cerebral em Belém para conhecer um pouco mais sobre os benefícios dessa modalidade. Promover o desenvolvimento do cérebro por meio de vários exercícios é uma prática que há mais de 3 anos vem sendo realizada em Belém. Quem participa da ginástica cerebral tem vários ganhos. Benefícios diversos, né? A gente vai trabalhar habilidades, então eu trabalho neuroplasticidade. Eu consigo melhorar e ampliar minha parte mental. Então, com os exercícios, com jogos, com as diversas modalidades que a gente trabalha, a gente consegue fazer com que o cérebro, né, ganhe agilidade, né, ganhe mais memória. As atividades têm duração de 2 horas e são diversificadas com finalidades distintas. Então, nós trabalhamos aqui várias ferramentas. O ábaco, um apostilado específico chamado Abrindo Horizontes, os nossos jogos, dinâmicas, vídeos motivacionais. Essas são mais ou menos as nossas ferramentas, tá? O ábaco trabalha diversas habilidades. As principais, atenção, concentração, raciocínio, agilidade de raciocínio e a disciplina também. O Abrindo Horizonte já tem atividades mais variadas. Então, a gente pode trabalhar sudoku, hitori, kakuro, algumas atividades de pintura, de desenho. Ele exige bastante da criatividade do aluno, né? Raciocínio lógico, são as nossas principais habilidades também. Henrique trouxe a filha para participar dos exercícios e diz que a presença familiar neste processo de aprendizagem é fundamental. Participação, né? Estar junto com ela no processo educacional, né? Com o apoio do Supera, e incentivar ela sempre buscar o melhor, né? As crianças absorvem cada técnica e ensinamentos promovidos por meio da ginástica cerebral. Porque me ajuda com a matemática, tanto na escola quanto aqui. Porque elas me ajudam muito no desenvolvimento escolar, nas notas. E isso é de suma importância para o futuro. Os idosos também podem realizar as atividades, que para eles a prática só vem a somar. Dá atividade na cabeça da gente, né? A gente fica mais espertinho na cabeça, aprende mais, concentra mais as coisas. Aí a gente tem aquele objetivo de alcançar o que a gente precisa, né? Nossas metas. Os exercícios da ginástica cerebral são todos fáceis e simples. Qualquer pessoa de qualquer idade pode fazê-los, pois oferece inúmeros benefícios à saúde. Que trabalha memória, concentração, foco, raciocínio lógico, agilidade mental e que vem através de alguns instrumentos, alguma metodologia, trabalhando e melhorando, ampliando a conexão cerebral. Então, quanto mais exercício eu faço, melhor eu fico nessas áreas que eu falei. Então, eu trabalho as minhas habilidades, eu melhoro habilidades. Eu fico melhor para estudar, eu fico melhor para entender, eu fico melhor para sair e saber onde eu estou. Então, trabalho com diversas modalidades. Então, eu vou melhorar o meu cérebro. A ginástica cerebral vem melhorar a funcionalidade do cérebro. Quem não tem tempo de se dedicar ao curso pode fazer alguns exercícios básicos em casa. Então, você pode andar de costa, pedir para alguém vendar seus olhos e comer botar coisas na sua frente diferentes para você tentar descobrir através dos sentidos do tato, do olfato ou mesmo do paladar, o que seria aquilo que você está testando, né? Seria uma fruta, ser um objeto, tomar banho no escuro, né? São diversas habilidades que a gente pode desenvolver, usar a mão não dominante, são coisas que a gente pode fazer de forma bem simples no nosso dia a dia e que a gente vai estar exercitando nosso cérebro. Tudo que a gente faz diferente do que nós estamos acostumados a fazer, a gente está exercitando nosso cérebro, então a gente está buscando melhorias. E você acompanha ainda na edição de hoje. Quedas de árvores é frequente no período de chuvas em Belém. Teatro da Paz comemora 138 anos. Olá, voltamos falando de alimentação saudável. Vamos conversar hoje com a nutricionista Tayana Albuquerque sobre aquela opção por alimentos in natura ou alimentos industrializados. O que deve ser feito? O que deve ser escolhido? Tayana, muito obrigada pela sua presença aqui conosco mais uma vez. Seria interessante a gente explicar o que pode ser considerado alimento natural e alimento industrializado. Bem, em primeiro lugar, boa tarde a todos. Bem, os alimentos naturais são aqueles em que eles não passam por nenhum tipo de processo de industrialização. Na verdade, em que eles podem, claro, sofrer um processo de limpeza e tudo mais, mas
que não são adicionados conservantes, não são adicionadas outras substâncias que não sejam, que foram produzidas pela indústria, né? E os alimentos industrializados, justamente isso, a partir do momento em que o alimento ele passa por algum, ele é acrescido algum aditivo, alguma substância química para conservar ou para modificar um pouco ou realçar o sabor, ou qualquer coisa nesse sentido, né, ele já passa a ser um produto industrializado. Então, o que a gente recomenda de uma forma geral é que as pessoas consumam mais alimentos naturais e menos esses alimentos que, por mais que tenham propriedades, características naturais, mas se eles tiverem qualquer substância química adicional, a gente reduza isso da nossa alimentação. Então, é importante reduzir, né? Não exatamente eliminar, né? Existe algum, a gente pode dizer que existe algum benefício em alguns alimentos industrializados ou é de todo ruim? Não, claro que alguns alimentos industrializados, eles facilitam a nossa vida. Agora, tem alimentos que são industrializados no sentido de ultraprocessados, eles são muito maléficos à saúde. Então, esses alimentos, se a gente puder excluir, ele seria, assim, bem positivo, né? Mas não tem hoje em dia como a gente excluir 100% dos alimentos industrializados. A gente poderia dar exemplos desses alimentos industrializados que devem ser evitados, por exemplo? A gente vê também alguns alimentos ditos naturais, como alguns grãos, né, aveia, granola, e as pessoas entendem como produtos naturais, mas são empacotados, passam por processos de industrialização. Queria que você desse exemplos de alimentos que devem ser evitados. Então, o que deve ser evitado, assim, que não vai fazer diferença nenhuma na sua alimentação? Refrigerante, né, aquelas batatas chips, por exemplo, aqueles salgadinhos, né, que as crianças gostam de comer, biscoito recheado. Então, até mesmo as carnes enlatadas, então todos esses alimentos que eles, na verdade, não têm nada de natural, eles são todos fabricados por um processo, pela indústria, então são alimentos que não trazem nenhum benefício à saúde. Por exemplo, se a gente for consumir o leite ou a soja ou a aveia, que ela passa por um processo de industrialização, ela ainda assim ela pode trazer vários benefícios à saúde. Agora, esse tipo de alimento, refrigerante, né, que são completamente desenvolvidos pelo homem, né, eles realmente eles deveriam ser eliminados da nossa alimentação, porque a gente já sabe hoje que existem vários fatores, vários estudos que mostram quanto esses alimentos aumentam o risco de desenvolver diversas doenças crônicas, como câncer, como diabetes, como hipertensão. Então, assim, se as pessoas puderem realmente evitar ao máximo, seria o mais indicado. Agora, açúcar, por exemplo, existem vários tipos, o mascavo, refinado, demerara, enfim. Queria que você falasse das propriedades de cada um desses tipos e quais os prejuízos que pode causar à saúde, por exemplo? Bem, o consumo de açúcar, de uma forma geral, ele aumenta bastante a glicose no nosso organismo. E quando aumenta essa glicose, que é o açúcar no nosso sangue, né, isso, se nós tivermos esse hábito de consumir muito açúcar, independente se é o açúcar saudável ou se é o açúcar totalmente refinado, com aquele branquinho, isso não é legal para o nosso organismo. Então, o primeiro ponto é controlar de uma maneira geral a quantidade de açúcar que as pessoas colocam no dia a dia. Beleza, já que vai colocar açúcar, né, então vamos escolher o açúcar mais saudável possível. O açúcar refinado, que é o açúcar branco, ele praticamente, quando ele passa pelo processo de industrialização, ele perde todas as suas propriedades nutritivas. Então, o que seria mais indicado? O açúcar mascavo, por exemplo, ele seria um açúcar que ainda consegue manter as suas propriedades nutritivas. Mais uma outra opção, para quem não gosta de açúcar mascavo, seria o próprio açúcar orgânico. Né, o açúcar orgânico, ele tem um paladar mais aceitável e ele ainda consegue manter essas propriedades do naturais do açúcar. Então, se for para consumir açúcar, escolher a opção mais saudável. Agora, adoçante, ele pode ser uma opção? Bem, adoçante é uma substância que, de modo geral, eu não indico para os meus pacientes, porque ele vai te dar o efeito rebote. É como eu falei, se nós controlarmos a quantidade de açúcar que nós colocamos na nossa alimentação, não é necessário consumir o adoçante, porque você precisa de calorias ao longo do dia, de qualquer forma. E se você tira essa quantidade de calorias
colocando o adoçante, mas lá na frente, dependendo do adoçante, você pode sentir mais desejo por açúcar. Então, na verdade, ele dá o efeito rebote depois. Adoçante, de uma forma geral, é uma coisa que, para mim, é dispensável. Agora, qual a importância, então, de optar por uma alimentação in natura, né? O consumo mais excessivo de frutas e verduras, legumes, hortaliças. Nem todo mundo está com um paladar bem adaptado para isso, né? Queria que você falasse que dicas, né, seriam importantes para fazer essa escolha. Então, vamos lá. As primeiras dicas. Consumir fruta 3 vezes por dia. E o ideal seriam que sejam frutas diferentes. Por exemplo, no café da manhã é uma boa opção para consumir fruta, porque eu preciso daquele carboidrato, eu preciso dessa energia de manhã cedo. Então, vou dar um exemplo. Vamos colocar um mamão, uma fatia de mamão pela manhã. Lá no meio da manhã, você pode colocar uma outra fruta, como a banana, a maçã, né, que já tem uma cor diferente também. O mamão é alaranjado, né, ou a banana mais branquinha, e aí à tarde você pode colocar uma outra opção de fruta, por exemplo, o kiwi, né, ou a fruta que tiver na safra. Então, se você consumir 3 opções de frutas por dia, você está conseguindo suprir o seu corpo da quantidade de vitaminas e antioxidantes que você precisa vindo dessas fontes de frutas. Não só isso. As verduras, as hortaliças, de uma forma geral, 2 vezes ao dia, no almoço e no jantar. O indicado é que a gente coloque pelo menos metade do prato, ou quase metade do prato, com essas hortaliças também de cores variadas. Se você fizer isso, você está conseguindo suprir o seu corpo na quantidade ideal de fibras, você está conseguindo dar ao seu corpo uma variedade de vitaminas, minerais e de antioxidantes que vão prevenir o envelhecimento. Isso é muito importante também. Geralmente os profissionais de nutrição falam muito dessa questão de colorir o prato, né, de cores diferentes. Qual é o significado disso em termos nutricionais? A cor tem relação com que tipo de vitaminas e de nutrientes? E no caso desse lanche da tarde ou no lanche da manhã e no café da manhã, é possível comer a mesma fruta durante o dia nesses intervalos? Ou é realmente obrigatório que faça essa variedade? Obrigatório não é, né? Mas é um indicado que a gente modifique as cores, porque cada alimento, cada cor, ela traz consigo uma propriedade funcional diferente. Então, os alimentos mais alaranjados, avermelhados, eles têm mais beta-caroteno, têm mais licopeno, que fazem bem para o sistema imunológico, para a visão, para a pele, para os cabelos. Então, é a vitamina, é o precursor da vitamina A, que é a vitamina da beleza, né? Então, outros alimentos também, dependendo da cor, como, por exemplo, a cor arroxeada das uvas, é uma outra substância que é o resveratrol, que também ele é um poderoso antioxidante, que também traz vários benefícios ao corpo. Então, quanto mais a gente diversificar em termos de cores, mais a gente está tendo propriedades funcionais diferentes. Agora, como eu falei anteriormente, algumas pessoas não têm um paladar muito adaptado para esse tipo de alimentação baseada em frutas, em verduras e hortaliças. É bom cultivar esse hábito desde bebezinho? Como é que as mães podem fazer com que os filhos gostem desse tipo de alimento logo desde cedo? Então, essa é uma excelente pergunta. Primeiro, quando a criança ela sai do desmame, que ela deixa de se alimentar só no peito e ela começa a experimentar as papinhas, o primeiro erro das mães é misturar tudo. Então ela mistura a papinha de maçã com pera e a criança não consegue identificar o paladar individual de cada fruta. E o que a gente deveria fazer então? Oferecer para a criança, né? Claro que aquelas papinhas industrializadas deleta, tira aquilo ali, realmente não traz nenhum benefício, por mais que seja de fruta, né? Mas você oferecer só a maçã, só a pera, quando você for oferecer os legumes, por exemplo, oferecer separado só a cenoura, só a beterraba, porque se desde bebê nós treinarmos o paladar das crianças para as verduras, para as hortaliças, para as frutas, elas vão aprender a gostar naturalmente. O que acontece é que as mães misturam tudo, ou às vezes elas nem dão, elas acabam, por uma questão de facilidade, colocando os alimentos industrializados para o bebê consumir depois, após o desmame. E quando chega lá, pelos 5, 6, 7 anos de idade que ela vai tentar oferecer, a criança não quer.
Ok, aí ela passa a infância inteira sem se alimentar, sem se alimentar corretamente com as frutas, com as verduras. Quando chega na vida adulta, que se torna uma pessoa obesa ou que tem problemas nutricionais, vai e procura um nutricionista. Aí a gente vai e tenta prescrever na alimentação, mas eu não gosto de salada, doutora, mas eu não gosto de fruta. O que que a gente tem solução, né? Então, hoje a gente sabe que o paladar ele pode ser treinado. Você precisa consumir um alimento que você não gosta por pelo menos 6 vezes para poder os teus receptores gustativos começarem a se adaptar com esse paladar novo, e depois você precisa consumir esses alimentos com uma regularidade de no mínimo 21 dias para que o teu corpo comece a se acostumar com aquele, a experimentar aquele, a realmente querer aqueles alimentos. Né? Então, o que que as pessoas fazem? Eu recomendo lá que você vai comer um pedaço de beterraba, aí você não gosta de beterraba. Aí você prova uma vez a beterraba, depois você não quer mais. Então, se não insistir, você nunca vai adaptar seu paladar. Então, a minha dica é que você pode treinar o seu paladar e que você insista naquilo que você não gosta até que seu corpo se adapte. Tá certo. Muito obrigada, Tayana, pela sua participação mais uma vez conosco. A gente lembra que a Tayana Albuquerque está conosco todas as semanas falando de um tema sobre alimentação saudável. Você pode participar com a gente pelo WhatsApp, o número é 98802-3444. Você fica agora com a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Santana, no estado do Amapá, a previsão é que o sol apareça entre nuvens com possibilidade de chuva. A temperatura mínima chega a 24 graus com a máxima de 26. Em Abaetetuba, no Nordeste Paraense, a previsão é de tempo encoberto com pancadas de chuva. A temperatura mínima deve chegar a 25 graus e a máxima 28. E no município de Tangará da Serra, no Mato Grosso, a previsão é de tempo fechado com possibilidade de chuva fraca. A temperatura mínima chega a 25 graus com a máxima de 32. Neste período de chuvas, quem mora em Belém anda nas ruas preocupado com as condições das árvores do centro da cidade. Quedas de galhos e até de árvores inteiras são frequentes, o que causa danos à fiação elétrica, instalações hidráulicas, destrói calçadas e atrapalha o trânsito. Nossa equipe foi saber como funciona a manutenção feita pela Secretaria de Meio Ambiente. É só chegar o período do inverno amazônico que os problemas relacionados às chuvas aparecem, entre eles a queda de árvores. Nos primeiros meses de 2016, houve o registro de 2 árvores caídas. Por isso, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente realiza manutenções regulares. Tem um trabalho de rotina, de poda de árvore na cidade, né? Fiscalização e poda das árvores, muitas das vezes atendendo solicitação do munícipe e outras vezes por programação nossa mesmo, de vistoria dos nossos técnicos, né? O trabalho se intensifica mais ainda nessa época das chuvas, né? Porque nós temos um regime muito grande de chuva e as árvores, normalmente nesse período, tendem a tombar pela quantidade de água que cai no solo. Para evitar que mais árvores caiam na capital paraense, a SEMA faz inúmeras ações preventivas. Nós estamos junto com a concessionária de energia elétrica, trabalhando principalmente as mangueiras, que são as árvores de grande porte que a gente tem. E as mangueiras, como elas estão localizadas no centro nervoso da cidade, né, o centro onde você tem uma movimentação de escolas, instituições e tudo mais, a gente prefere trabalhar no domingo com o mínimo possível de desligamento. Se algum morador da cidade vê o comprometimento de uma árvore ou vê-la caída, deverá acionar os órgãos responsáveis. São 3 tipos de acionamento. Você acionar a secretaria, o corpo de bombeiro, né, que também é parceiro nosso. Às vezes a imprensa mesmo serve de elo, né, às vezes a imprensa passa, olha, tem uma árvore caída. Entra em contato com a nossa assessoria, a assessoria entra em contato com a equipe, né, mas a gente tem esses meios de atender a população para que a árvore não venha a cair. O nosso maior problema é não deixar cair. A partir de agora, a SEMA disponibiliza uma plataforma online para solicitar vários serviços, entre eles crimes ambientais, vistorias, denúncias, além de poda das árvores.
Tem duas maneiras de você solicitar os serviços de poda, né, de vistoria em árvore, até árvore com risco de queda. É vir direto no protocolo da SEMA ou através do site da Secretaria. Né? Só você acessar no site da Secretaria e fazer o pedido. A gente prefere que seja bem rápido isso, né, para a gente poder atender, principalmente com árvores em risco de queda. Enquanto o período de chuvas se estender, a população deve ficar atenta e cooperar com o trabalho da SEMA. A gente pede sempre para a população ficar atenta, não passar, principalmente na hora da chuva forte, em áreas muito arborizadas. Dá um tempo, esperar a chuva passar, porque às vezes a árvore está sadia, mas por força de vento, quebra-se galho e pode causar algum acidente. População, fique sempre atenta, né? Não saia com chuva, principalmente essa chuva muito grossa. Espere um pouquinho a chuva passar para você poder se movimentar na cidade. E uma árvore caiu na travessa 9 de janeiro com a Rua dos Pariquis, em Belém, neste domingo. Segundo a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, a notificação foi feita por um servidor que passava pelo local. A árvore foi retirada na manhã de hoje. Segundo a assessoria de comunicação da Secretaria de Meio Ambiente, a queda da árvore também prejudicou a tubulação hidráulica. Técnicos da COSAMPA fazem o reparo. A árvore é da espécie Ficus benjamina, que tem o plantio proibido, segundo lei municipal, por ser inadequada para a arborização urbana. O estado do Pará é o segundo do Brasil onde há uma grande incidência de raios, cerca de 8 milhões por ano. Neste período de inverno amazônico, é preciso ter cuidado redobrado com esse fenômeno climático. É só dar uma tempestade que os raios aparecem, mas para que eles ocorram é preciso uma combinação de fatores. São originados dentro das nuvens cúmulos e principalmente as nuvens cumulonimbus. Através do choque de moléculas de águas e acaba criando umas cargas elétricas positivas e negativas e sendo o que formando uma diferença de potencial entre a base da nuvem e o topo da nuvem, e a maioria dos raios acontece de nuvem para nuvem. As descargas elétricas são mais propícias em regiões de campo aberto. Mas se verifica mais em áreas mais amplas, em um campo de futebol, em áreas que tem um gado, por exemplo, e tem uma árvore de grande porte, o gado vai sempre durante a chuva, ele fica debaixo da árvore e é ali que o raio vai e normalmente causa a morte até de gados. E as pessoas, num campo isolado, também ele é um bom condutor, ou seja, é um local onde aquele raio pode cair e ter aquela descarga, né? Então, se você estiver numa piscina, na praia, e vê aquela nuvem cinzenta tendendo para negro, é uma nuvem cumulonimbus. E essas nuvens elas têm descargas elétricas dentro dela que favorece com que chegue à superfície terrestre. O Brasil é o país que apresenta maior incidência de raios em todo o mundo. Entre os estados da federação, o Pará é o lugar que apresenta 8 milhões de raios que caem todos os anos. Mas a cidade de Belém, por estar muito próximo à região do Equador, ela é muito favorável a condições de ocorrência de raios de formação de nuvens cumulonimbus. De acordo com o Instituto de Meteorologia aqui do Pará, os raios vão começar a aparecer no início de fevereiro, período que o inverno amazônico será mais intenso. Em Belém, você pode ter certeza que final de janeiro, início de fevereiro, nós vamos ter maior quantidade de raios. Depois que a chuva se estabilizar, final de fevereiro, março e abril, os raios mais frequentes só devem acontecer a partir de maio, final de abril e maio, ou seja, no início e no fim do período chuvoso é quando acontece a maior quantidade de raios. É importante que as pessoas fiquem protegidas durante as tempestades que apresentem descargas elétricas. A água sendo bom condutor, a fiação elétrica, o telefone você não pode utilizar. Então são várias que todas as vezes, quando se verifica que morre alguém por raios,
E aqui no Pará, sempre, todas as tempestades no período chuvoso, tem mais de 10 mortes, seja no campo ou na cidade. Agora mesmo, a gente verifica dentro do carro, você está dentro do carro, você está protegido. Tem que ter muito cuidado quando está chovendo e tem raios. E porque os raios, eles acontecem mais de nuvem para nuvem, mas sempre tem caindo dentro da cidade. E são mais de 10 milhões de volts e que podem causar prejuízo, além dos prejuízos, a morte, que é mais fatal. E uma outra árvore de grande porte caiu na tarde de ontem, no quilômetro 1 da PA-391, rodovia estadual que dá acesso à Ilha de Mosqueiro. Uma equipe da Polícia Rodoviária Estadual foi ao local e acionou o Corpo de Bombeiros de Santa Isabel do Pará para fazer a retirada da árvore da pista. Mas o vegetal foi removido pelos próprios moradores da área por volta das 18 horas. De acordo com a PRE, o incidente aconteceu por volta das 15 horas durante forte chuva que caiu na região na tarde de domingo. A árvore ficou atravessada, impedindo o trânsito de veículos nos dois sentidos. Por causa do bloqueio da pista, um extenso engarrafamento se formou no sentido saída de Mosqueiro para acesso à BR-316. E hoje o Teatro da Paz, uma das casas de espetáculo mais ilustres de Belém, comemora 138 anos. Nossa equipe de reportagem conta um pouco da história desse teatro. Na época em que Belém passou pelo período da borracha, o Teatro da Paz foi uma das mais belas heranças deixadas na cidade. E no dia 15 de fevereiro ela completa 138 anos de fundação. O Teatro da Paz ele foi inaugurado em 1878. Ele passou por um período de raríssimo esplendor entre os teatros brasileiros, porque você sabe que aqui houve o ciclo do látex, da borracha. E com esse ciclo favorável econômico, os espetáculos aqui eram de primeira grandeza. O teatro foi feito, evidentemente, para espetáculos líricos de ópera, mas ele não se restringiu a isso, recebia peças de teatro, como faz até hoje. Ele enfrentou até a dobrada do século o seu apogeu. Tem-se por didática que em 1912 começa o ocaso da borracha, socialmente falando. E o Teatro da Paz vai junto, porque a cultura vai junto com a falta de dinheiro, com a falta de recursos. O Teatro da Paz começa, então, a pontuar suas grandes estrelas de visitação aqui, mas os grandes festivais de ópera acabaram. Tivemos, ainda assim, no século XX, a maior bailarina do mundo, Anna Pavlova, que dançou aqui, um dos maiores cantores de todos os tempos, que foi Tito Skipa, que cantou aqui, a maior cantora brasileira até hoje, que foi Abdu Sayão. Construído em 1869, o teatro traz o neoclássico como arquitetura. Atualmente, abriga 980 lugares e toda a sua estrutura é peculiar. Da reforma que o teatro recebeu, isso é uma das coisas importantes na sua história, são as modificações do teatro, porque ele nasceu meio cru, beneficiando com os anos de algumas mudanças. A principal delas pegou o Belém, a francesada. Belém hoje é um pouco americanizada, naquela época era afrancesada. As famílias abastadas falavam francês obrigatoriamente e o teatro também se afrancesou. Você pode ver as luminárias todas, as estatuetas, as mulheres seminuas. Toda essa coisa que deu leveza ao teatro, que é um teatro tipicamente italiano, que até imita o Scala de Milão na sua parte de baixo dos arcos, ele foi se afrancesando. Ele é um teatro italiano hoje, mas com um certo gosto francês. De acordo com vários artistas representativos no país, o Teatro da Paz é o que apresenta a maior acústica do Brasil. Dito pelos grandes, Nelson Freire, por grandes cantores, por maestros, porque ele é um teatro que repousa suas características em três pontos fundamentais para essa acústica. Tem uma piscina de água aqui embaixo do palco, a exemplo da Ópera de Paris, do Colón de Buenos Aires e outros grandes teatros do mundo, que influencia na acústica. Em 2002 estava aterrada com cal e foi restaurada e a piscina existe aqui embaixo. O fato do teatro não ter galeria aqui, que poderia dar o maior número de público ao teatro, que tem 900 e poucos lugares, poderia ter muito mais, mas a acústica não seria a mesma. E o terceiro motivo dessa acústica
são essas maravilhosas cadeiras de palhinha que podem não ter o conforto do veludo que os outros teatros antigos substituíram, são bancos de madeira por veludo, inclusive Scala de Milão, que é do século XVIII. Assim, o Teatro da Paz com as cadeiras de palhinha aumentou a sua possibilidade acústica. Em comemoração aos 138 anos de fundação, o teatro faz homenagens com três viés. A programação do teatro é obrigatória. Ela cai no dia 15 de fevereiro, por isso ela tem que obedecer a sua data. Ela só é suspensa quando é, vamos dizer, cai na terça-feira ou no domingo gordo. Agora, o Valdemar Henrique também nasceu no dia 15 de fevereiro, então nós sempre comemoramos o teatro e o maestro Valdemar. Só que este ano especial se associa uma outra data, que é os 120 anos de morte de Carlos Gomes. Então, estamos também fazendo o programa em torno do Valdemar Henrique, como sempre fizemos, mas dando também uma parte para o maestro Carlos Gomes. Inicialmente, o teatro recebeu o nome de Nossa Senhora da Paz em homenagem ao final da Guerra do Paraguai. Porém, dois dias de inaugurado, o nome reduziu para Teatro da Paz. Hoje, ele é um dos lugares referenciais aqui na capital paraense. Os frequentadores do Teatro da Paz, de uma maneira geral, não dizia 100%, eles têm essa consciência que o teatro é deles e que o teatro é um orgulho para Belém. Nem todas as cidades brasileiras podem se orgulhar de ser um teatro antigo e do nível dele, em uso. Não é um teatro museu, é um teatro em atividade. Isso é muito importante. Com o intuito de satisfazer o desejo da sociedade da época, o Teatro da Paz só tem a comemorar nesses 138 anos. Tem muito que comemorar e celebrar o seu futuro, porque esse teatro, ele foi feito para muitas e muitas gerações de paraenses. Então é preciso que a minha geração, a sua geração e a geração que virá e as outras também que virão possam ter esse orgulho e se beneficiar da cultura dessa casa. E em comemoração aos 138 anos do Teatro da Paz, será realizado um recital comemorativo hoje, às 8 da noite. O ingresso deve ser trocado por 1 quilo de alimento na bilheteria do teatro, horas antes do espetáculo. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagem, você pode enviar mensagens pelo nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. Se você quiser rever os nossos vídeos, você pode acessar o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!